nosso quadro. Vocês pediram, eles voltaram. Carinho e o aplauso de vocês para essa grande dançarina, Islaine! Essa aí é a Islaine, que sucesso essa sua dança. Aliás, essa é a verdadeira dança do ventre? Não. Ou poderíamos dizer uma qualidade dela? Não, esse aqui é uma modalidade. Modalidade. É, entre as diversas modalidades que existem. É o tradicional solo de Derbach ou percussão, como vocês quiserem chamar. Ora, mas é realmente é tudo uma expressão corporal aí, né? Toda ela com o corpo e com a alma também, né? Com certeza. Eu acho que essa modalidade, não que as outras não permitam isso, mas dentre todas as que nós conhecemos, entre o snooze, que é o toquezinho de percussão de metal, o véu wing, o véu de seda, véu duplo, enfim. O Derbach, a bailarina, ela mostra explicitamente conhecimento rítmico,
de variações de ritmos também dentro da dança do ventre, que nós temos o Ayub, tem Derbax, que tem Said, enfim, é isso. Olha, que a gente pode dizer, né? É realmente maravilhoso, espetacular a apresentação da Islândia. Ela já esteve aqui no programa vezes anteriores e nós tivemos assim algumas solicitações e a conseguimos retornar com ela, até porque ela é muito exigida em vários eventos. Aliás, falar em eventos, como é que nós estamos de eventos, né? Dá aí um telefone de contato para quem queira essa dança, essa profissional maravilhosa aí. Mais uma vez, eu vou deixar o meu site, né, e o meu telefone celular. O meu site é www.islenecristina.com.br. Vale lembrar que o Islene, o IZ, é com Z e não com S. E o celular, DDD Rio de Janeiro, 021, telefone 99787025. Aí, tá dado o recado, vocês que têm essas grandes festas, essas grandes casas noturnas com várias apresentações, tá aí um número que eu tenho certeza que vai ser bastante interpretativo e vai chamar muita atenção daquelas pessoas que estiverem ali. Tá aí, Slaine, essa grande dançarina. É uma coisa que eu queria assim até deixar assim um convite e até uma ideia para vocês. Nós temos feito muito casamento mesmo de libanês, né? Casamentos árabes, festas de 15 anos, até porque para rapazes que eles estão sendo apresentados para a sociedade, então tem aquela coisa da dança do ventre. Maravilha, maravilha. Bar mitzvah de judeu sefaradi, o ortodoxo não, mas o sefaradi a gente faz bastante, né? Aí, ó, tá do recado aí da Islênia, é só entrar em contato, o telefone de contato já tá aqui embaixo na telinha e contratá-la, e eu tenho certeza que essa profissional vai fazer uma belíssima apresentação. Vamos fechar, Islênia, com pouquinho dessa dança maravilhosa? Uma coisa que eu queria falar, que eu achei até bonito, desse grande profissional, a preocupação técnica da voz. Antes dele entrar, ele fica fazendo aquecimento vocal. Eu também canto, sou cantora de ópera, então a gente observa isso. Acho que o grande profissional, ele não faz o trabalho dele com assim, perfeita execução, simplesmente porque ele pisou no palco e deu um start. Ele tem um preparo antes de entrar, e isso é muito bonito. A gente que está acompanhando os bastidores, a gente vê essas coisas também. Por isso que ele merece tudo que ele tem, né? Tamo junto, Islaine. Tamo junto. Este é o programa Mediações. Obrigado pelo carinho de vocês. Vamos fechar com essa profissional maravilhosa que vale muito a pena. Vamos lá. Programa Mediações. Volto já.